Olá pessoal, aqui é a Marisa Luz. Vamos fazer mais uma aplicação de logaritmo para resolver equações. Então vou escrever aqui, ó, aplicando logaritmos aos logaritmos aqui para resolver. Vamos ver. Olha que nós temos dois números decimais aqui. Sem problema. Log de 0,6 elevado ao quadrado, que é igual a log de 0,1. 0,6 elevado a x, que é igual a 0,1. Veja bem, 0,6 é a mesma coisa que 6 décimos. 0,1 é a mesma coisa que 1 décimo. Vamos trabalhar com a fração, que fica mais fácil do que com o número decimal, já que os dois são decimais. Vou colocar o x para cá, vezes log 6, 0,6, 6 décimos. 6 décimos, que é igual a 0,1, que é igual a 1 décimo. Bom, a divisão, divisão de logaritmo, o que a gente faz mesmo? Se transforma numa subtração. Então, vai ficar log de 6 menos log de 10, que vai ser igual a log de 1 menos o log de 10. Viu como foi fácil resolver número decimal? Bom, veja bem. Vou colocar um parênteses aqui, sempre é bom. Log de 6. Log de 6, procurando aqui na tábua, é 0,7781. Log de 10 na base 10. Log de 10 na base 10, isso aqui é igual a 1. Então, menos 1. Log de 1 é 0. Aqui, ó. 0. Menos log de 10. Ó, log de 1 é 0. Menos log de 10. Log de 10 é 1. Ok? São pequenas coisas que a gente não pode deixar passar. Então, agora tem que fazer a subtração aqui. E depois a gente faz a divisão. Então, aqui eu tenho é 1 inteiro menos 0,7781. Mais uma casa aqui. Vamos subtrair. 1 para chegar no 10, falta 9. Desce 1. 9 para chegar no 10, falta 1. 8 para chegar no 10, falta 2. 8 para chegar no 10, falta 2. 0. Então, ficou 2. 2, 0, 2, 2, 2. Vamos aproximar aqui, né? 0 menos 1 vai ficar menos 1. O que que eu vou fazer com esses dois negativos? Dá para se fazer simplesmente isso. 0,2222. Negativo com negativo vai dar positivo.
um dividido, um inteiro, um dividido, vou pôr três casas aqui, por 0,222. Um inteiro dividido por 0,22. Eu aproximei porque aqui deu 9. Dá para pôr mais um aqui e ficar só com 2. Dá para cortar as vírgulas e zero à esquerda. Ficou o quê? Separando dois números aqui, vai ficar 5. 5. 5, eu acho que vai dar muito. 5 vezes 2, 10, vai 1. 5 vezes 2, 10, vai 1. 5 vezes 2, 10, vai 1. Vai dar 11 aqui. Então, 5 é muito. Vamos pôr um 4 aqui. 4. 4 vezes 2, 8. 4 vezes 2, 8. 4 vezes 2, 8. 8 para chegar no 10, falta 2. 9 para chegar no 10, falta 1. 9 para chegar no 10, falta 1. Vamos colocar mais um zero aqui, vírgula aqui, separa duas casas, vai ficar 11. Agora acho que dá o 4, 4 aqui, né? Vamos ver. 5 vezes 2, 10, vai 1. 5 vezes 2, 10 e 1, 11, vai 1. 5 vezes 2, 10 e 1, 11. 0, 1, 0, 0. Ok? Então deu quanto? 4,5. Resposta. X vai dar aproximadamente 4,5. Certo? Quem imaginaria que um decimal tão pequeno fosse dar um número razoavelmente grande, né? Ok, vamos fazer um outro. Também aplicando o logaritmo. Aqui fizemos o A, agora vamos fazer o B. Olha, aqui dá para fazer o seguinte: antes de aplicar o logaritmo, dá uma arrumada nessa equação. Então, ó, eu vou deixar o 2 elevado a x aqui. O 5 aqui está multiplicando. Eu vou passar ele para cá, dividindo. Lembrando que o número 43, número 43, a característica é 2 algarismos, 2 menos 1, que vai ser igual a 1. E a mantissa, que nós vamos procurar, tá? Já estou adiantando aqui. Agora dá para aplicar logaritmo. Log de 2 elevado a x é igual a log de 43 dividido por log de 5. Certo, pessoal? Vou passar o x para cá. Então, x vai ser igual a log de 2, que é igual. Nossa, passei tão pertinho aqui. Parece que eu tô subindo. Que é igual a log de 43, vamos colocar o log de 43. 43 está aqui, 3, 3, 6, 4 casas decimais, tá ótimo. Vai ser o quê? Lembrando que aqui é 1, então vai ficar 1,6, 3, 3, 6, dividido por log de 5. Log de 5.
6989. 6989. Poderíamos já ter feito uma outra coisa aqui, mas ainda para fazer. Passar o log de 2 para cá. Então, aqui a divisão. Aqui a divisão, eu deveria ter feito isso. Deixa eu fazer aqui. Log de 43 menos log de 5. Que vai dar isso menos 0,6989. Pode dar tempo. 2. Eu vou passar o log de 2 para cá. Log de 2 é 0,3010. Vamos fazer a subtração aqui, depois a divisão. Então, vai ficar 1,6339. Vamos subtrair aqui. É isso menos isso. 9 para chegar no 16, falta 7. 9 para chegar no 13, falta 4. 10 para chegar no 13, falta 3. 0. 0. Não falta só isso? Então, ficou o quê? 0,9347 dividido por 0,3010. Que seria 9,3,4,7 dividido por 0,3010. Aqui, aqui. Aqui vai dar 3. 3 vezes 0, 0. 3 vezes 1, 3. 3 vezes 0, 0. 3 vezes 3, 9. Faça um sentido. 1, 3, 0. Fazer mais uma casa decimal, vírgula, 0. Dá para cortar esse com esse. Ficou 317 dividido por 1 para chegar no 7, falta 6, 1, 0. Que vai dar, se eu aproximar mais uma casa, não vai dar para dividir, então 0 aqui. Então, vai dar aproximadamente 3,10. Resposta: x é aproximadamente 3,10. Obrigado, pessoal. Se gostaram, inscrevam-se no meu canal. Obrigado.